Nesse dia especial, na Feira Ambiental Ecopark, e ainda dentro das comemorações do meio ambiente, é com muito prazer que a Corpus, em parceria com a Prefeitura de Indaiatuba, reforça nesta apresentação o quanto é importante para o desenvolvimento sustentável da nossa cidade a realização do serviço de limpeza pública. Garantimos uma cidade mais limpa, com mais saúde e espaços de lazer bem cuidados. E você pode contribuir também. Faça o descarte correto, use as estruturas disponíveis no município, como as ilhas ecológicas e os ecocontos. Juntos, Corpus, Prefeitura e você, trabalhando para que os indaiapatubanos possam viver em harmonia com o meio ambiente. Muito obrigada!